Ah, professor, essas mentorias fazem nos sentir como o mito da caverna de Platão, né? A cada dia conhecendo um pouco lá as luzes, para quem vivia no escuro, né? E principalmente essa primeira parte, não quero chegar na segunda parte não, tá? Desse mito da caverna. Mas então, professor, é uma aprendizagem, é uma sabedoria que quem já tem essas experiências aí tem repassado. A gente graduado, né, nessa área ambiental há pouco mais de um ano, a gente não faz sequer ideia do quanto você poderia alcançar. Só numa das ramificações do conhecimento, que é resíduos sólidos. Então eu tenho aprendido bastante a cada dia.